essa oficina de extensão que nós estamos promovendo aqui na UNB, em conjunto com a Secretaria Estadual de Educação do Distrito Federal, ela visa capacitar professores atuantes na rede de ensino com softwares, que são tecnologias de apoio ao professor, na área de educação especial. A nossa iniciativa para a construção desse software de apoio à aprendizagem e alfabetização de pessoas com deficiência intelectual, jovens e adultos, que é o nosso público, ela veio da necessidade que a gente tem na sala de aula e das lacunas que a tecnologia não conseguiu preencher para esse público específico. Projeto muito interessante, que reúne esforços de vários lados, né? Pedagogo e técnicos da informática, e que pode levar, não só aqui para Brasília, como para o Brasil mesmo, outra opção, né, de ensino e aprendizagem para os alunos que têm deficiência intelectual. Foi um sucesso. O software é bom para aprender, para criança, para aprender a ler, escrever, usar o computador, para a sala de bate-papo, para ir na sala de aula, com o professor. É um programa que vem somar, vem nos ajudar, nós professores, a transmitir um pouco mais de conhecimento a esses alunos que tanto são discriminados e necessitam dessa ajuda. Vai ajudar muitas pessoas que não tiveram a oportunidade que ele teve de aprender, de ser alfabetizado na idade certa, né? E depois eu acho que é mais um incentivo para as mães, para as famílias, que vão descobrir que eles têm um potencial. A gente aproveitou o que ele tem de realidade social e produziu ferramentas e atividades pedagógicas para ele aplicar na vida prática, na vida social dele. Porque o mais importante para nós, professores, que trabalhamos com esse público, é ensinar hoje para que amanhã ele possa. Possa o quê? Sobreviver na sociedade, se inteirar, se relacionar com outras pessoas. Eu achei a ideia excelente, né? Eu estava falando com a professora Maraísa que finalmente uma coisa prática para a gente trabalhar na nossa vida diária dentro de sala de aula. Tenho uma turma com 3 alunos que são deficientes. Uma cadeirante, um DEMU, que é deficiências múltiplas, e uma DA, que é deficiente auditiva. Isso vai contribuir muito para eles, porque muitas coisas eles vivenciam por intermédio da tecnologia. A tecnologia é uma somativa para que esses alunos aprendam mais. Nós temos a expectativa de que, com o uso desses softwares, dessas novas tecnologias voltadas para ensino de autistas e de deficientes intelectuais, que esses professores possam ter uma ferramenta mais apurada e, com isso, consigam obter resultados melhores juntos a seus estudantes. Então, o nosso objetivo era que ele, em sendo alfabetizado, ele entrasse nas redes sociais, ele se comunicasse realmente com outras pessoas e com o mundo. E nós, então, como professores, ficamos felizes e agradecidos por mais esta ajuda.